Assim, eu quero arrumar uma pessoa que eu nunca arrumei, né? Na verdade. Aí eu quero arrumar uma pessoa que realmente pode me ajudar, assim, porque eu tenho família, eu sou pai e mãe de uns meninos, não é só de um, é porque eu tenho 11 filhos. Só que só mora comigo 8. Aí então eu não vou estar saindo com uma pessoa só pra se divertir e, sabe? Sentir prazer. Vai se lascar, rapariga, que a gente abexexou aqui pra cuidar de filho dos outros, pra torrar atrás do pai dos teus meninos, nojenta. Quem diabo é que vai tá, menina? As portas tão tudo cara, quem diabo é que vai sustentar tu e quatro meninos? Tu vai pra baixa da ela, atrás do pai dos teus meninos não, pra te ver, viu? Então vai pro fora, bota na justiça, desgraça. Acaba que vai arrumar uma mulher com 8 meninos, velho. Pacote de arroz de R$ 25.